O GAECO, Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, deflagrou uma ação que desarticulou uma organização criminosa. Tá vendo aí? Segundo as informações, os criminosos agiram em 20 cidades mineiras. Entre elas, quatro pertencem à área de cobertura aqui da TV Leste. Deixa eu chamar o Miguel Brás, que ele tem detalhes dessa operação Tricherier. Tá em francês, Tricherier. Me conta dessa operação, Miguel, bonjour pra você. Ei, Nico, ótimo dia para você e a todos que estão conosco pelo Balanço Geral. A operação que tem este nome francês que você acabou de dizer significa trapaça, falcatrua, engano. Pois bem, aqui na nossa região, de acordo com o GAECO, os criminosos atuavam em Ipatinga, no Vale do Aço, aqui em Governador Valadares, Caratinga e Santa Rita de Minas, no Vale do Rio Doce. O GAECO informou que a justiça expediu 17 mandados de prisão e 13 de busca e apreensão. Porém, até o momento, 6 pessoas foram presas. Esta organização criminosa era especializada em crimes de lavagem de dinheiro e estelionato, que agia como o golpe do motoboy. Como que funciona essa modalidade? Um integrante da facção criminosa entra em contato com a vítima, se passa por um agente de uma instituição financeira e convence a pessoa a passar a senha e o cartão bancário. Depois disso, outro integrante do grupo vai até a casa da pessoa e recolhia o material. Depois que os cartões eram recolhidos, aí eram realizadas as transações bancárias para as contas dos outros integrantes, que de acordo com o GAECO, eram contas fraudulentas. Portanto, só aqui em Minas Gerais, Nico, de acordo com o GAECO, foram registradas 68 ocorrências. As vítimas declararam que perderam o valor estimado em R$500.000. Esta operação também contou com o apoio da Polícia Civil do Estado de São Paulo, porque além da organização criminosa atuar aqui em Minas Gerais, também agiam em cidades do interior de São Paulo. E claro que a operação continua a fim de prender outros integrantes desta organização criminosa. Nico? Merci beaucoup. Agora estou agradecendo ele em francês, né? Porque a operação tem o nome de francês. Eu fiz a saudação dele já em francês aqui, ó. Bonjour. Bom dia, viu, Miguel? Obrigado aí por sua informação. O povo vai juntando aí, vai montando as quadrilhas para interagir não sei aonde, fazer não sei o quê, aplicar não sei o quê. É que o povo acha, Miguel, que as forças de segurança estão dormindo. Eles acham que ninguém, né, vai chegar, vai investigar, vai descobrir a falcatrua. Não, eu sou soberano, eu sou safo, eu faço qualquer coisa, ninguém descobre. Eu sou bom. Nem eu não, tá, gente? Isso é as pessoas pensando nisso lá na hora de organizar a quadrilha. Vem, fulano, participa disso aqui, você vai ganhar tanto. É muito dinheiro. Entra dinheiro demais pra nós, rapaz. Você vai ficar gastando tempo trabalhando? Sendo repórter no TV Leste, rapaz? Vem trabalhar com nós nesse esquema. Aí daqui a pouco, prum! É o que o pessoal usa na gíria, né? Que a casa caiu, né? É que eu não gosto dessa expressão.